Quintal dos Açores. Qualidade com sabor à tradição, com produtos regionais. Como pimenta da terra, cebolas curtidas, tremoço curtido, massa de pimentão, compotas de doce de figo, amora, uva e outros. De Fernando Sousa e Filhos Limitada. Candelária, São Miguel, Açores. Thank you.
Vocês estão nas palmas ou
ficar. És bom amigo, já vi. Que yeah.